10 dias sem ver o São Paulo pra ver uma bosta de futebol. Creio em Deus Pai, credo Cruz, pelo amor de Deus. Bora, turma, bora falar desse empate. São Paulo pelo menos não perdeu, né? Pelo menos não perdeu, tá bom, né? É bom ganhar jogo pra. Acho que São Paulo ganhar mais 3 jogos, ele tá na Libertadores. Se inscreve, ativa o sininho. Taca o dedão no like, compartilha o vídeo com todo mundo. Deixe seu gostosinho que é muito importante o crescimento do canal, tá certo, mano? Bora aí, o São Paulo empatou com o Criciúma. Até começou bem o jogo. Até os primeiros 15, 20 minutos, São Paulo começou bem o jogo, tava bem. O Lucas tava indo muito bem, o Luiz Gustavo e tudo mais. Mas daí, o Rafael com o Arboleda é uma vergonha. O gol que o São Paulo tomou é uma coisa mais retardada, idiota, coisa feia do mundo. Um jogador profissional igual o Arboleda dá um furo daquele Arboleda. Vai a puta, jogou bêbado, rapaz. Tava bêbado, joga muito. É um dos melhores zagueiros do Brasil, mas não pode dar um furo daquele, né? Faça meu favor. E o Rafael também, Rafael. Tá jogando nada. Muito pelo contrário, Rafael. Outra coisa, irmão. O que aconteceu ano passado. Obrigado pra esses caras, ajudaram muito São Paulo, mas foda-se. Não vai ficar vivendo da Copa do Brasil, não, irmão. Pelo amor de Deus. Muito jogador. Não vou criticar. Vou criticar porque esses caras ganham a Copa do Brasil. Foda-se, rapaz. Copa do Brasil já passou. Já vai ter outro campeão esse ano. Rafael não tá jogando nada. Pelo amor de Deus. Falhou de novo. O cara vai. Cruzou, o cara palmou pro meio da área, rapaz. Aí o Arboleda chuta o chão, rapaz. Você tá maluco? Que gol mais idiota São Paulo tomou do Viseu, rapaz. Do Irineu, Viseu. Faça meu favor, Rafael. Rafael iludiu até o Rafael. O Dorival, a seleção brasileira. O Dorival iludiu o Rafael, rapaz. Iludiu até nós. Rafael é goleiro nota 6, nota 7, rapaz. Rafael tem 3, 4 goleiros melhor que o Rafael no Brasil. Essa é a realidade. O Arboleda é bom zagueiro. Deu. A maior falha do Arboleda no que ele chegou no São Paulo foi a de hoje. Já, o Arboleda, quando ele chegou no São Paulo, falhava todo o clássico, principalmente contra o Palmeiras. Hoje não falha mais. Um clássico, tá jogando muito, mas dessa vez não pode falhar, não. Pelo amor de Deus, que gol horroroso que o São Paulo tomou. Daí tomou 1-0. Começou o segundo tempo mal também, tudo. Aí foi indo na base do abafo. O Zubeldía mudou o time melhorou. Colocou o Lisiero, colocou o André Silva e tudo mais. Aí o São Paulo conseguiu um empate com o Lisiero, que não deixa de ser bagre. O Lisiero é ruim pra caralho também, mano. Ele fez um golaço. Antes do Lisiero fazer o gol, ele tinha chutado. Nossa Senhora, chutou pior que bunda de vaca. Pelo amor de Deus. Mas tá bom. Pelo menos não perdeu. Mas tem que melhorar muito, cara. Ele tá jogando nada. O Internacional passou o São Paulo. O São Paulo vai pegar uma vaga, nem que no mínimo de pré-Libertadores. O São Paulo tem 51 pontos. O Bahia, o Cruzeiro acho que tem 44, o Bahia 46. Então tem. É só ganhar mais 3 jogos. São Paulo ganha mais uns 3 jogos nesses jogos que falta. No mínimo ele pega G6. O ideal era pegar G4, né? É torcer pro Flamengo ganhar a Copa do Brasil e o Botafogo ganhar a Libertadores? Porque daí abre espaço. Porque daí abre vaga. Se o Botafogo ganhar a Libertadores e o Campeonato Brasileiro, abre uma vaga. Que o Botafogo vai pegar a vaga da Libertadores pelo Brasileirão. E se o Flamengo. Chovendo, rapaz. Nossa, começou a chover aqui. E se o Flamengo ganhar a Copa do Brasil, ele já vai ter a vaga da Libertadores. Ele vai ter a vaga da Libertadores pelo brasileiro. Então abre outra vaga. Então, muito possivelmente, o São Paulo deve pegar aí. Se Botafogo e Flamengo forem campeões das Copas, muito possivelmente o São Paulo deve ir no G4 da Libertadores aí. Que deve abrir duas vagas. É torcer pra isso. Tá certo? E o Zubeldía, Zubeldía, você tá sendo fritado no clube. Eu não queria acreditar nisso. Mas acho que tá sendo. Mas tá louco, mano. Tira o Luciano do time. O Luciano não pode ser meia, velho. Que treinador turrão, cara. Puta que pariu. Apesar do Lisiero ter feito o gol hoje, mas o cara é um emocionado também. O cara coloca o Lisiero todo jogo e o tal de Santiago Longo. Será que treina mal? Porque nem no banco de reserva ficou hoje. Será que machucou? Eu não queria que o Zubeldía fosse embora, não, né? Mas tem que melhorar também o time. 10 dias, o time ficou 10 dias sem jogar para jogar uma bosta de futebol. São Paulo jogou nada. Jogou os primeiros 20 minutos. Primeiros 20 minutos, São Paulo jogou bem. E no segundo tempo,
Depois dos 30 minutos ali, o São Paulo estava bem. Começou a mandar no jogo. Criciúma também. O segundo tempo, o São Paulo jogou até melhor praticamente o jogo inteiro. Eu falar que o São Paulo não jogou bem é mentira. Porque ele jogou primeiro 15 minutos, 20 minutos bem. Depois, no segundo tempo, o São Paulo jogou melhor que o Criciúma. O Arboleda errou um gol cara a cara. Hoje não foi o dia do Arboleda. O gol que o Arboleda errou, eu nem vou criticar muito ele não, porque não é a dele. Arboleda é zagueiro. Tava lá, quem tava lá... Quem tinha que estar no lugar do Arboleda é o senhor Caleri, que não tá jogando nada, hein, Caleri? Tá certo que a bola não chega, só chega a bola quadrada, você sofre pra caralho. O São Paulo precisa de um... O ano que vem, a primeira coisa que essa diretoria tem que fazer, de acordo com o orçamento do clube, eu quero muito que o São Paulo arrume a casa. A gente é bom ter que ficar se preparando, que vai ser anos de sofrimento aí. Eu prefiro sofrer com esse time... Pra em 2030, no centenário de São Paulo, enfim, voltar com tudo, voltar com as contas em dia, montar um time forte. E esses bagre longe do São Paulo. Mas por enquanto, é nós torcer pra esses bagre aí e pro time beliscar aí, talvez uma Copa ou outra, uma vaga de Libertadores e não cair. Porque eu prefiro sofrer, mas pro São Paulo pagar as dívidas, tá certo, irmão? O Caleri, pelo amor de Deus, hein, Caleri? Nossa, você não tá jogando nada, hein, cara? Nossa senhora, tá ruim demais, irmão. Tá certo que as bolas vêm tudo quadrado, mas mesmo as bolas vindo quadrada, antes você tava jogando. E agora fez os gols lá contra o Botafogo, tudo. A eliminação do São Paulo pelo Botafogo é na conta do senhor Caleri, sim, porque ele errou dois gols que não pode errar. Não tá jogando nada, irmão. Tá merecendo um banco pra prender, que não tem vaga cativa no time. É bom, talvez é melhor, mano. Porque tá louco, tá jogando nada, cara. Aí você não tá jogando nada, vem a mídia comparar você com o Yuri Alberto, velho. Você com o Flaco Lopes, você é melhor. Mas daí que você não tá fazendo gol. Os caras, o Yuri Alberto fazendo gol todo jogo. Flaco Lopes fazendo gol todo jogo. Flaco Lopes é ruim, rapaz. O Calera é melhor que os dois, só que precisa voltar a fazer gol. Fez gol contra o Botafogo. Só que erra gol que no normal a gente não erra. E hoje, de novo, teve uma chance e você errou. Chegou atrasado na bola, deu o carrinho, chegou atrasado na bola. Tá certo que o São Paulo não tem o meia pra ajudar o Caleri também, né, mano? O cara sofre pra caralho, só pega bola quadrada, só pega bola ruim. Mas, pô, tem que melhorar, não tá jogando. Faz tempo já que o Caleri não tá jogando bem. E ele sabe disso. Tá certo, mano? E o São Paulo, ano que vem, precisa do meia urgente. O Luciano não é meia, velho. Pelo amor de Deus, cara, negocia o Luciano. Nossa Senhora. Bom pra acabar com esse negócio de meia. E o treinador é turrão. O treinador bota o Luciano de meia, cara. Inacreditável com esse treinador também, rapaz. E outra coisa, viu, mano? Aí no final do jogo, 1-1, São Paulo com a bola, em vez de ir pra cima, dá cruzamento, faz tudo, fica com o toquinho de lado. Ai, caralho, time lazarento. Os caras tocando a bola de lado. O senhor Luiz Gustavo ama tocar a bola de lado. O Luiz Gustavo só toca a bola de lado e pra trás, né, Luiz Gustavo? Até jogou bem o primeiro tempo, mas é outro também que tem que ser reserva. Por mim, nem renovava com esse bagulho, com essa bosta aí, não. Tá certo? Em vez dos caras ir pra frente, tentar o cruzamento, vai, manda a bola pra ele, tocando pra trás. O juizão querendo, olhando pro jogador e o narrador falando: se o São Paulo não acelerar o jogo, se o São Paulo não for pra ataque, o juiz vai acabar o jogo. E os vagabundos ficou tocando a bola até o juiz encerrar o jogo. Isso aí é culpa do treinador, viu, velho? O treinador que treina desse jeito o time, com esse toquinho pra trás, com esse toquinho de lado, é o senhor Zubeldia que treina o time desse jeito. Que teve outros jogos que o São Paulo tava ganhando de 1-0, ele fala pro time segurar. O próprio repórter na beira fala: ó, o Zubeldia tá pedindo pro time ter calma, segurar. Ele, às vezes, ele pede pro time desacelerar. Isso aí é culpa do treinador, viu? Esse toquinho de lado, esse toquinho pra trás, o senhor treinador também tem culpa, ele deve treinar desse jeito. Que o ano passado com o Dorival tinha acabado esse negócio de toquinho pra trás. Veio, começou com o Diniz, aí o Diniz veio embora, com o Crespo acabou um pouco, tudo, mas aí o Diniz enraizou isso aí no São Paulo. Esse negócio de dinizismo. Com o Dorival acabou, rapaz, isso o ano passado. O São Paulo era mais vertical que o Dorival. E agora com o Zubeldia voltou essa merda de toquinho pra trás, de toquinho pro lado. Hoje precisando ganhar o jogo, rapaz. Vai pra cima, tenta fazer o segundo gol, que o time dos caras é ruim. Os caras tocando de lado, tocando de lateral. É inacreditável, Zubeldia. É ele que treina o time desse jeito, viu, cara? Porque não é possível. Todo jogo, é lógico que é ele, cara.
É lógico que ele treina o time assim. É lógico que ele pede pro time ficar tocando de lado, tocando pra trás. É lógico. Pô, porque o ano passado não tinha isso não. São Paulo não era assim o ano passado. Tinha, é que o Diniz enraizou isso no São Paulo. Aí vem o Rogério, que é um cara também que gosta muito de toque de bola, tudo. Mas com o Dorival não tinha isso, não. Aí o Zubeldia me parece que é um cara que gosta desse estilo de jogo de toquinho pro lado, toquinho pra trás. Nossa, que não tem efetividade nenhuma, né? Não chega a lugar nenhum. Até o narrador falou, cara, no final do jogo, vocês perceberam? Se o São Paulo ficar tocando com esse toquinho, o juiz vai acabar o jogo. E o juiz acabou o jogo com esse cara tocando pro lado. Em vez de cruzar pra área, às vezes acha uma cabeça lá e faz o gol. Mas eu vou falar pra você, cara. Mas tá aí, empatou, pelo menos não perdeu. Empatou, tá bom, mas tem que melhorar. Agora pega o Atlético Paranaense dentro de casa e é ganhar. Só semana que vem pro São Paulo jogar de novo. Tá certo, mano? E acabar o ano logo. Classifico pra Libertadores, tá bom demais. Classifico pra Libertadores. Pega uma grana, tudo, ajuda a pagar dívida. Não vai ganhar a Libertadores mesmo, só um aborto da natureza pro São Paulo voltar a ganhar a Libertadores esses tempos aí. O time do São Paulo não é ruim. O time do São Paulo é bom. São Paulo precisa de dois lateral, um lateral esquerdo, um lateral direito e um meia. Se contratar esses três já tá bom demais. Certo? E se pintar proposta para algum jogador, vende. Vende. Pra base, Nestor, Lisiero, vende. Rato, pode vender. Luciano, pode vender. Vende, que São Paulo precisa de dinheiro. Mas a necessidade do São Paulo é urgente, cara. O São Paulo não tem lateral. O São Paulo jogou o ano inteiro sem lateral. Isso é uma vergonha, velho. E não tem meia de ligação. É o único time do Brasil que não tem meia. Precisa urgente pro ano que vem. O time é bom. Vai voltar o Alisson, vai voltar o Pablo. O Ferreirinha tá voltando. Tá certo? A zaga do São Paulo é boa. O Arboleda é bom, ficar esperto esse Arboleda. Que o Alan Franco joga muito. O Alan Franco é muito e o Sabino tá entrando bem. Então é bom o Arboleda. É bom, às vezes é hora de mostrar para os caras que ninguém tem cadeira cativa no time. Porque Arboleda, Caleri, Luciano, esses caras parecem ter cadeira cativa. O treinador ama. Então é bom para dar. Depois é bom para dar, para deixar os caras espertos. Tá certo? Joga muito, que daí aprende. Né? Mas o ano que vem, primordial do São Paulo contratar dois lateral e um meia. O time é bom. O time do São Paulo é bom. Só que os caras também precisam jogar, né? Me parece que Eric hoje não jogou nada. Mas vamos lá. Então, vai ganhar a próxima. São Paulo ganhar mais três jogos, ele tá na Libertadores. E torcer pra Flamengo e Botafogo ganhar as Copas, que vai abrir vaga. São Paulo vai pegar a Libertadores. Nem que seja a pré-Libertadores, mas vai pegar a Libertadores. Mas tem que melhorar muito. Nossa Senhora. 10 dias pros caras jogar uma bosta de jogo.